Eu não sei aonde eu tô, mas provavelmente em melhor que lá. Bom dia, hoje eu vou contar a história de uma das AUS BR mais zoeiras, inclusive já existe um eu e time trio. Bem, hoje eu vou falar de um de favela. A história começa com duas raças, os BR e os gringos. Um dia deu uma treta e os gringos ganhou. Os gringos ganham e fazem uma macumba pros BR ficarem presos num detalhe. Um dia cai a Dora Aventureira lá no detalhe boy. E ele conhece o Fly, quer dizer o Dolinho e o Dolinho, mas pelo menos ele seu amiguinho Mac. De uma Salvadora Aventureira. Depois muita coisa acontece, mas vamos fingir que eles saudaram a mandioca e encontrou um naps. Olha, eu peguei sem querer a gameplay de Rota Genocida, por favor não me processa. Olha quem voltou, rapaz. Sim, o Sans e o Fastão. Tá pegando fogo, bicho! É um país da Europa. Do passado invadiu o Brasil. Tirou o Brasil da última Copa. Paulo, resposta! Fizeram uma batalha contra o Faustão. Há muito tempo duas raças governavam a sua mãe, a Terra, os humanos e os monstros. Um dia uma treta absurda rolou. A treta aconteceu por causa da eterna treta. Que biscoito ou bolacha? Obviamente o correto é... As lendas dizem que quem sobe o monte é boto e burra pra desgraça. O não o flow é uma merda.